Salve rapaziada, sou o Andy do canal Tal do Andy Reage. Hoje eu vou reagir ao som do 7 minutos do Eren, Attack on Titan, ao som do estrondo. Mano, Eren Yeager, o próprio, o Gold, Eren. Mano, eu sou Team Eren, tô nem aí. Falem o que quiser. Ah, matou gente, não sei o que. Mano, foi necessário. Mas sei lá, né? Só minha opinião. Bora reagir, ver se o som tá da hora. Vambora. Os ingressos para a turnê dos 7 minutos acabaram. Se você não quer ouvir isso, corre, porque o primeiro show esgotou em 3 dias. É o primeiro link na descrição. Cara vende ingresso, hein, rapaziada. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão, pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão. Alguém E tem que mesmo fazer, né? não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Ansia pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por quê. Será? Minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer Tem que dropar. Vamos curtir bem minha casa. Sempre desprezei e odiei Porra, essa cena aí eu não tava a favor dele não. Aí foi mancada, pô. você não pode contra mim. Aí ele se passou, hein. Morrer assim, 2000 anos de sofrimento. Eu vou por um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Veio vingar sua irmã devorada por cachorro. Sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das Titã dava arrepio esse fundador aí do Eren. pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha. Até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha A guitarra. liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros. Então vou esmagar esse mundo todo. Ao som desse som. Desaparecer tudo e todos. Pessoas e animais de visões. Se eu me Eren pisoteou foi pouco? O que vocês acham? Monstro demais, velho. Tatakai. sobre mim é sobre mim também. Tatakai. Eles todos eles não sobra ninguém. Hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai. Ao som desse som. Marleyanos e pros outros povos dos reinos humanos. O que o ódio, o preconceito, doce, bom longo dos anos. Olha os slides. Demônio pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser Top. livres. Todas eu com todas eu vou matar. E até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Algo horrível assim, sou só eu que posso. Pela liberdade final. Destruição vou tirar. Invadir, destroços, pais, mães, filhos, mortos, pisoteados, até os ossos. Tem que ter coragem, mano, pra fazer o que o Eren fez. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Todo fã deseja o meu O cara acabou com a alma dele pra fazer o que tinha que fazer, né? O som do estrondo. desaparecer tudo e todos. Pessoas e animais de visões. Se eu me tornei o demônio.
Eu sou um demônio necessário. Atacai. Atacai. São Destro. A tanto de mano que editou. Os caras editaram bem, mano. Parabéns aí, todo o time. Ó o Mardita aí, ó. Esse aqui, mano. Esse Zeke aqui eu não passo pano, nunca gostei, velho. Acho que ele demorou pra morrer, aliás. O personagemzinho Mardito. A solução do Eren. Mano, top, gostei. Teve menos impacto do que eu pensei que teria, tipo, pensei que ia dropar muito pesado na hora que o Lucas cantava estrondo, tá ligado? Ou estouro. Algo assim. Falei, mano, vai dropar, não dropou. Mas entendi a vibe, uma vibe diferente, mais contida ali. Mas muito bom, né? Como sempre. 7 minutos. 7 minutos, né? Bom, é isso por hoje. Dá um like aí, comenta, se inscreve, por favor, pra ajudar. É nóis, tamo junto. Liquid Dubstep. Liquid Dubstep.